De lembrar para o nosso colega Alcino, né, que encontra aí com uma certa dificuldade com o Covid. Bom, passando já diretamente ao assunto, eu queria dizer que inicialmente estava sendo programado uma discussão. Eu tinha discutido, acertado com Givaldo, uma discussão sobre filosofia, né, onde eu pretendia trazer desde a mitologia, passando pelo nascimento da filosofia na Grécia Antiga, discutindo os filósofos patristas, né, da Idade Média, depois passando pelos os contratualistas, né, que são Hobbes, Rousseau e Locke, que deram origem à Revolução Francesa, depois caminhando para a modernidade com os filósofos Baruch Spinoza, também tem o Descartes, e por aí vai, outros filósofos. Até chegar nos filósofos contemporâneos, como Jean-Paul Sartre, Roberto Camus, e tem outro, aquele árabe que eu não guardo o nome dele agora. Mas o seguinte, eu abandonei a questão da filosofia por dois motivos. Primeiro, porque a política é a bola da vez, né? Nós precisamos cada vez mais discutir a política. E também porque é preciso, então, quer dizer, não somente. Eu sou um engenheiro, mas eu discutiria filosofia prática. Mas eu acho que, além de mim, tem outras pessoas aqui que versadas em filosofia, e não necessariamente poderia ser eu, mas outra pessoa também poderia. Fazer esse histórico de toda a filosofia para a gente dar uma repassada geral nisso. Mas deixe esse assunto para outra época. Vamos discutir, então, as bases para a gente entender a nossa política, a política nacional. Bom, eu vou começar definindo alguns conceitos de política, que é interessante a gente ter esses conceitos. Depois, vamos passar para as diversas modalidades de poder, né, que nós nos defrontamos no dia a dia. E no final, o fluxo do processo decisório. Eu entendo que se tudo que eu vou falar hoje, ele se aplica às organizações sociais, né? Desde a família, às empresas, às instituições. Se vocês observarem isso com cuidado, eu consegui me fazer entender, eu acredito que a partir de amanhã vocês vão aplicar isso no seu dia a dia, nas suas vidas particulares. Tarcísio, você, por favor, marca o tempo aí e quando tiver mais ou menos aí uns 45 minutos, você me dá um aviso, perfeito? Vocês estão me ouvindo bem? Ótimo. Bom, eu começaria então, como eu falei, nas definições. A primeira definição que eu quero discutir com vocês é a questão da influência. Bom, isso é importante para a gente entender as relações políticas. Olha, nós dizemos que A exerce influência sobre B se, em decorrência da atuação explícita ou implícita de A, B realiza a ação X desejada por A. Tá certo? Então, veja bem. Eu disse aqui que o agente A, ele se manifesta de forma explícita ou implícita. E simplesmente a sua presença ou não faz com que B realize uma ação que lhe agrada. Eu citaria como exemplo, por exemplo, todos nós aqui somos acostumados com as nossas mães que bastaria um olhar para a gente fazer o que elas queriam. Então, é um exemplo de influência que nossas mães têm sobre nós, né? Nós não precisaríamos de outras coisas. Um simples olhar, a gente já estava cumprindo a tarefa que ela já sugeria que fizesse. Diferentemente da influência, vamos definir o poder. O poder. O que é o poder? O poder é um caso particular de influência pela qual a colaboração de terceiros ou a colaboração alheia, ela é obtida mediante o castigo ou a perda de liberdade. Veja bem, o poder aqui já é diferente da influência. Ele compulsoriamente ele vai ser cumprido. A ação terá que ser cumprida. Por exemplo, se um guarda rodoviário manda parar, você obrigatoriamente tem de parar. Porque este guarda rodoviário,
ele, de certo modo, para exercer o poder, isso é importante ter em mente, ele está imbuído de um poder de mando, de uma autoridade conferida por uma autoridade. É diferente, por exemplo, um guarda mandar parar ou um transeunte qualquer mandar parar. Na realidade, somente pela forma como o guarda está paramentado, e isso é importante também, como a autoridade se apresenta, ele já sinaliza que está empoderado. Ou seja, então eu tenho que obedecer. Então não há o que discutir. O poder, ele é feito para ser obedecido. E de forma, muitas vezes, até coercitiva. Né? Ainda prosseguindo no campo de definições, vamos chegar na política. A política é uma estrutura persistente de relações humanas que envolve, envolve o quê? Controle, influência, poder, autoridade, em medida significativa. Ora, eu posso ter, por exemplo, um empresário, mas eu posso ter todos esses fatores, por exemplo, controle, influência, poder, autoridade, no empresário, mas o seu objetivo não é o poder. Não é a política, que eu quero dizer. Então, o ato político, ele é uma ação praticada numa perspectiva de poder. Tá certo? O empresário, ele pode ter até esse viés político, mas não é mas não o faz em medida significativa. Há uma certa inter-relação, mas o objetivo da política é sempre tomar ações numa perspectiva de poder. Quase todas as associações têm caráter político, né? Mas nem sempre as pessoas se reúnem ou se associam motivadas por relações de interesse, de poder ou de autoridade. A gente pode se reunir por outros motivos, amor, respeito, dedicação, ou então como nós estamos reunidos aqui nesse grupo. Nós não somos movidos por uma relação de poder. Outros motivos. Né? Mas então, qual é a função da política? Ah, interessante isso. Né? A função da política é resolver os conflitos de uma sociedade pela via pacífica. Se a política falha, a solução é a guerra. Ela é o último gate, ela é o último baluarte. Eu lembro aos senhores a questão da Segunda Guerra Mundial. Né? O Chamberlain, que é o chanceler inglês, ele foi negociar com Hitler. Né? Mas, quando ele foi negociar, já demonstrava toda a falha das relações políticas e diplomáticas da Europa, de todos os países mandatários da Europa, com a Alemanha. Então, a política falhou, né? Lamentavelmente, a política falhou. E o que isso acarretou? Acarretou a Segunda Guerra Mundial com perda de aproximadamente 70 milhões de vítimas. Né? Então, isso confirma. Por isso que nós não devemos, então, digamos, abominar a política. A política é necessária. E nós vamos ver mais na frente por quê. O que se condena é a politicagem, a politicalha, a política rasteira, mas a verdadeira política não, ela é importantíssima para, como eu disse antes, resolver os conflitos de uma sociedade de uma forma pacífica. Isso é inequívoco. Eu acho que todos os senhores concordam. Eu falei da política, eu queria também falar da economia, mas dizer antecipadamente que tanto a política como a economia, são organizações sociais. Tanto a política como a economia, ela está sob um imenso guarda-chuva denominado organizações sociais, cada uma com sua finalidade. Por exemplo, a finalidade da economia é distribuir recursos escassos de uma sociedade na forma de bens e serviços por toda a sociedade. Agora, de que maneira? O que, se espera de um decisor político? É que ele distribua esses recursos, esses bens e serviços da sociedade de forma ética, com eficiência e com equidade. Né? O conceito de equidade não é o conceito de igualdade. O conceito de igualdade
é que as pessoas desiguais recebam proporcionalmente mais. Essa questão da equidade é interessantíssima. E isso é responsável, quer dizer, por nós sermos um país que não preservamos a equidade, nós somos um país extremamente desigual. E isso é uma das causas, a principal causa dos nossos problemas. Ou seja, nós somos desiguais e, ao mesmo tempo, reclamamos da violência. Então, a violência é uma consequência da desigualdade. Então, é preciso que nós trabalhemos essa questão da equidade. Por que devemos, então, analisar a política para nos ajudar a compreender o mundo que nos cerca, permitindo fazer escolhas mais inteligentes frente aos objetivos que selecionamos, diante das alternativas que se apresentam? É preciso escolher, fazer a melhor escolha. Ou seja, a gente fala também que um decisor político ele tem que tomar decisões que gerem superávit social. Essa é uma questão também onde os custos, o nosso amigo Tarcísio, que mexe com a contabilidade, certos custos são transparentes à contabilidade, são os custos sociais. Mas é importante valorizar perdas e ganhos de uma sociedade em preços sociais. E isso é feito, Tarcísio, com o chamado preço sombra, ou do inglês share price. É uma contabilidade fantástica, muito bonita isso, e que eu gosto muito, cujo principal defensor desta contabilidade social do Brasil é o nosso expoente aí, chamado Cláudio Contador. Não sei se você já ouviu falar. Agora, vem a questão. O que é uma decisão política? A decisão política envolve a participação e o debate de todos os atores interessados no problema. A decisão política é considerada a rainha das decisões. Ela é uma decisão superior, inclusive superior à decisão técnica. A decisão política supera a decisão técnica. Um exemplo que nós temos aqui na Paraíba é o governador, por exemplo, implantou um orçamento democrático. Né? Um dos governadores aqui implantou, onde, visando otimizar o gasto público, ele discutia previamente os problemas com a sociedade. É assim que deve ser feito. E o que eu vou fazer agora é ilustrar a questão da decisão política com um exemplo que os senhores agora vão desfrutar. O exemplo é o seguinte. Eu vou dar um exemplo, então, de uma decisão política. O gerente de um abatedouro, ele recebia constantes reclamações de que um abatedouro de boi, né? De que os funcionários escorregavam na gordura do piso. Né? Então, eles tinham quedas frequentes. O que é que ele fez? Ele convocou um técnico de segurança do trabalho, pediu que especificasse uma bota antiderrapante. Né? O profissional especificou a bota, fez toda a descrição técnica da bota, o gerente fez uma tomada de preço, comprou as botas pelo menor preço, e numa sexta-feira ele convocou os funcionários para vir receber a bota. Bom, qual não foi a sua surpresa que começaram a surgir reclamações? Uns reclamaram da cor, outros reclamaram do comprimento do cano e outros reclamaram da altura do salto. Né? Moral da história, qual é a lição que nós podemos tirar disso? O gerente fez tudo certo. Especificou a bota corretamente, comprou a bota pelo menor preço, porém esqueceu um detalhe. Ele não consultou os clientes, ou seja, os funcionários. Ele simplesmente tomou uma decisão técnica. Veja a diferença. Se ele tivesse tomado cuidado de, além da, assim, anexo,
somada à decisão técnica, ele tivesse tomado uma decisão política envolvendo o corpo funcional, ele jamais teria tido essas reclamações. Porque os próprios funcionários se sentiriam corresponsáveis por aquela aquisição. Né? Aí a gente pergunta, quantos projetos não são gestados em gabinetes refrigerados e acabam sendo recusados, não concluídos, rejeitados pela população, simplesmente porque não se adequa à população, ao cliente ao qual esse projeto se destina. Então, isso é a primeira lição que eu acho que é importantíssimo para todo gestor público. Jamais tome uma decisão, em geral, né, sem consultar o cliente. É importantíssimo envolver o beneficiário na discussão. Bom, feito isso, sobre a discussão da decisão política, principalmente, que eu quero que vocês gravem isso, eu quero passar agora às três modalidades de poder que nos afeta em nosso dia a dia. A nossa vida é regulada por três poderes que estão presentes em qualquer organização social, seja a família, seja uma empresa, seja uma instituição, um clube de futebol. Qualquer uma dessas, esses três poderes que eu vou falar a seguir, eles estão presentes em qualquer organização social. Vamos ao primeiro poder. É o poder chamado poder coercitivo. Isso, essas notas que eu estou falando, isso foi de uma cadeira chamada processo decisório que eu fiz no mestrado, isso foi em 1900 e tanto, no mestrado de administração da UNB. E eu me apaixonei por isso. E os senhores vão gostar. O primeiro poder é o chamado poder coercitivo. O que acontece com esse poder? A obrigação de fazer é obtida mediante o emprego da força, da opressão, da coerção. É o poder do chicote pelo qual o escravo era obrigado a trabalhar. Este é o poder coercitivo. Bom, modernamente, na empresa, ele é representado, por exemplo, pelo relógio de ponto. Eu me lembro, quando eu trabalhava no Banco Central, a gente assinava o ponto, mas o banco, a partir de um certo momento, ele colocou o que a gente chamava de catraca. Você era obrigado a passar o cartãozinho na catraca. No nosso lar, por exemplo, ele é representado pela mãe de chinelo na mão. Certo? Esse é o poder coercitivo. E não adianta ele estar presente, como eu falei, ele mais dois que eu vou descrever. Portanto, o poder coercitivo é o poder que obtém a colaboração mediante o emprego da força. Lembre-se sempre da escravidão. O segundo poder é o chamado poder compensatório. Ele busca a obediência pela recompensa. Se o indivíduo se comporta bem, ganha algo que ele valoriza. Tá certo? Voltando à empresa, este poder é representado pelo salário, pelas vantagens que o funcionário recebe, as férias, né? Tudo isso conta como uma compensação. Então, ele cumpre as suas tarefas porque ele tem, de certo modo, esse poder compensatório sobre ele. No lar, por exemplo, a mãe pode pedir para que o filho escove os dentes, prometendo, por exemplo, um carrinho novo, uma viagem à Disney, etc, etc. Tá certo? Bom, então os senhores entenderam bem esses dois tipos de poder. Ocorrem, vejam só, que esses dois poderes, eles são considerados poderes primários, porque apelam para os instintos animais do ser humano. Certo? Nós somos movidos por dois tipos de instintos. Os instintos
como animal humano, como animal mesmo, e o instinto racional que nós temos, né? Mas eles apostam bastante no nosso instinto animal. Por exemplo, é com esses poderes, o coercitivo e o compensatório, que se doma animais, né? Por exemplo, vocês conhecem a história do cavalo. É um atacado e uma cenoura. Atacada é o poder coercitivo. A cenoura é o poder compensatório, né? Então, é muito importante vocês guardarem isso. São duas formas primárias de poder. Por isso, são poderes pobres. Depois, nós vamos ver por quê. Esses poderes apresentam um outro problema. Uma vez retirados, faz cessar a obediência. Ou seja, a obediência ocorre quando esses poderes estão presentes. Vou dar um exemplo. Supor que uma prefeitura elimine a folha do ponto e reduza o salário dos seus funcionários. Certamente, a produtividade vai cair drasticamente. Não sei se vocês estão de acordo com isso. Mas você tirou, então a obediência, o cumprimento do dever, ele passa a ser prejudicado, né? Portanto, ao analisarmos uma empresa, quanto maior for a participação dos poderes coercitivos e compensatórios, pior é a qualidade da gestão. Guardem bem isso. Quanto maior for o percentual de poder coercitivo e compensatório, pior é a qualidade da gestão. Um pai que educa o filho batendo ou dando presente, ele é um mau educador também. Não sei se vocês estão de acordo com isso. Bom, passado esses dois problemas, felizmente, existe um terceiro poder. Um poder que vai melhorar a situação. Que poder é esse? Nós chamamos de poder condicionado. Esta é a forma mais sublime de poder, porque se apoia na educação, na conscientização e na ideologia como motivação, né? A pessoa, ele passa a agir não por medo ou interesse, mas porque no íntimo ele está convencido de que aquilo deve ser feito. Observe a diferença, né? Assim, por exemplo, em vez da mãe bater no moleque para ou dar presente para ele escovar os dentes, a mãe pode fazer um grande discurso, um processo educativo, mostrando os benefícios que uma boa dentição pode ter na mastigação e também na não transmissão de focos infecciosos para o coração. Este tipo de poder, ele é bom, mas ele dá trabalho. Vocês concordam, né? Ele envolve, primeiro, que o sujeito que pratica o poder tenha o conhecimento para ministrar a educação e não apele para a coerção nem para o compensatório. Então, ele precisa ter uma certa conhecimento para atuar até como educador. Então, esses são os três tipos de poder. Mas, ainda sobre o poder condicionado, como eu posso fazer para difundir o poder condicionado na empresa ou na instituição? Existem duas maneiras de eu instituir ou implantar ou fomentar esse poder na organização. A primeira forma é você mostrar para o trabalhador ou qualquer agente da instituição, qualquer participante, o seu grau de importância na organização. Ele tem que ter consciência que ele é importante para a organização, né? Isso deve ser feito desde a mulher do cafezinho até o alto escalão, mostrando que, por mais simples que seja, ele agrega valor ao produto da empresa. Tá certo? Ele agrega valor ao produto da empresa, perfeito.
Um segundo aspecto que você deve fazer para implantar o poder condicionado, o poder ideológico, o poder da educação, da melhor motivação, é você divulgar as conquistas da instituição para o seu corpo de funcionários. Você tem que divulgar os feitos, os bons feitos da instituição perante esses funcionários. Com isso, ao fazer isso, você vai desenvolver. Aí, Tarcísio, é o que eu falei há pouco. Você vai desenvolver nos membros da instituição o chamado espírito de corpo. Eles passarão a ter orgulho de pertencer àquela instituição. Implanta-se um processo de realimentação criativa, onde sai ganhando a empresa e os funcionários. Importante não confundir espírito de por... Desculpa, espírito de corpo, é porque eu confundi com Tarcísio, ele falou espírito de porco. Não é o caso. Não confundir espírito de corpo com corporativismo. Eu cito, por exemplo, todo mundo conhece o corporativismo do judiciário, né? Tá certo? Isso não é espírito de corpo. É corporativismo. Muitas vezes o cara, eu acho que o judiciário, ele, de certo modo, ele ajeita a lei e acaba se beneficiando. Não é só o judiciário, não. O legislativo também tem essa forma. Então, eles atuam mais por corporativismo do que um salutar espírito de corpo. Bom, esses três poderes, o poder coercitivo, compensatório e condicionado, como eu falei, eles estão presentes em qualquer organização social, uma empresa, um clube, em qualquer um deles.